3 dias para a estreia da Libertadores. Sua força é nossa força. Hoje inicia a nossa. Porra, falta de novo. É que se eu tomar caneta aqui é peteleco, então. Eu falei com ela, se eu falar isso daí parecido com as minhas palavras, eu vou achar que sou um poeta. Importante